Sua mente é muito mais poderosa do que você imagina. Graças a ela, é possível criar condições e obter os resultados tão desejados. E tudo isso tem a ver com o poder da lei da atração. Basicamente, essa lei diz que as intenções de sua mente se transformam em realidade. Ou seja, como um imã, somos capazes de atrair aquilo que pensamos. Assim, a partir da energia emitida pelo ser, é possível conquistar o que a mente cria. Compreender o poder da lei da atração é o primeiro passo para obter os seus efeitos. Pensando nisso, nesse vídeo você vai conhecer o que realmente é relevante sobre essa abordagem. Continue assistindo, aproveite e deixe um like, se inscreva no canal se você não for inscrito e compartilhe esse conteúdo com seus amigos. Primeiro passo, quais são as conexões emocionais do campo da atração? Como uma pessoa se conecta à outra? Como um indivíduo está ligado ao seu desejo e ao seu objetivo? Antes de responder a esses questionamentos, é essencial entender que esse mecanismo é muito importante para reconhecer quais são os aspectos que levam à vontade e à mentalização. Nesse aspecto, há três tipos principais de conexões, e eles, inclusive, podem aparecer juntos. Logo a seguir, você vai descobrir como o poder da lei da atração e as emoções se conectam. Inteligência emocional. Quando uma pessoa não consegue controlar as próprias emoções, é natural que se sinta negativo e pessimista em alguns momentos. A ansiedade e a preocupação tomam conta, e então a mensagem enviada ao universo não leva à consolidação dos efeitos desejados. Por outro lado, estabelecer e fortalecer a inteligência emocional é indispensável para obter autoconfiança, empatia e principalmente autoestima. Com boas habilidades de se comunicar e de se conhecer, as conexões são estabelecidas com maior facilidade. Confiança e conforto. Outra forma de conexão bastante comum tem relação com duas emoções positivas. A primeira delas é a confiança e a segunda, o conforto. Estar perto de quem nos faz sentir confiantes e nos deixam confortáveis também nos ajudam a vibrar na frequência certa. Os relacionamentos construtivos geram conexões de valor e, como resultado, facilitam a manifestação do pensamento e da lei da atração. A singularidade. Nenhum ser é igual a outro. Mesmo em condições semelhantes, cada um tem experiências, sentimentos e visualizações diferentes. Reconhecer esse diferencial é aproveitá-lo. É um jeito de maximizar o poder da lei da atração. Também é uma forma de se conectar com as singularidades de outras pessoas, o que acaba gerando uma conexão de confiança e conforto. Usar o poder da lei da atração significa ter tudo o que quiser? Quando são apresentados a essa lei, muitas pessoas se enganam e acham que é só pensar positivo ou querer algo com intensidade para conquistar o resultado que buscam. Contudo, o poder da lei da atração não se trata disso. Não basta apenas mentalizar e esperar que chegue até você. Na verdade, o poder está em mentalizar de forma positiva, adquirir a confiança necessária e buscar o resultado no qual você acredita. Visualizar e vibrar corretamente são tarefas imprescindíveis e que não podem ser deixadas de lado. Essa não é uma fonte dos desejos em que é só pensar para terem algo. Contudo, é uma forma de utilizar seu poder magnético de atração para conquistar aquilo que você espera para sua vida. Como colocar a lei da atração em prática? Para vivenciar o poder da lei da atração, é fundamental adotar alguns hábitos. Ter ainda disciplina e consistência são duas chaves para desbloquear todo o seu potencial em atrair o que deseja. Ao mesmo tempo, essas práticas são bem mais simples do que parecem. Para descobrir como fazer, veja como agir em seu cotidiano. Pratique o autoconhecimento. Não é incomum achar que você quer algo e nem entender o porquê. Em alguns casos, nossos desejos são apenas um reflexo do exterior e não da nossa real essência. E se não quiser algo de forma verdadeira, a lei da atração não vai funcionar para você. Então, é fundamental que você se conheça melhor.
A prática do autoconhecimento permite entender quais são as suas crenças limitantes e o que tem impedido você de conquistar seus objetivos. Também é uma forma de descobrir o que você quer e no que você realmente acredita. Ao reconhecer tudo isso, será mais fácil vibrar na frequência certa. Mantenha os pensamentos positivos. Pare por um segundo de me ouvir, feche os olhos e pense em qualquer coisa, mas não visualize um urso. Mesmo com as instruções claras, é muito provável que você tenha visto o animal, ainda que por uma fração de segundo. Com a lei da atração acontece do mesmo jeito. Pensamentos e palavras negativas transmitem a ideia errada e emanam uma energia sobre algo que você não deseja ter. Ao repetir o tempo inteiro sobre como é ruim ficar no vermelho ou como não quer perder o seu emprego, é improvável que a situação mude para melhor. Então, para virar o jogo é preciso manter os pensamentos em um nível positivo para atrair o que realmente deseja. Outro passo é pensar grande. Pense grande. Se você fez uma viagem que era a viagem dos seus sonhos, ou mesmo se você comeu um prato que tinha muita vontade, então você já praticou com sucesso a lei da atração. Afinal, tudo partiu de uma intenção da sua mente. E com os passos certos você obteve o resultado. Então, por que para os objetivos maiores a lei da atração iria agir de forma diferente? Um dos erros de quem começa a usar o poder da lei da atração é achar que desejos maiores precisam de muito mais esforço. Na verdade, para o universo, dá no mesmo entregar um ou um milhão. Então, pense grande e seja preparado para receber a grandeza na sua vida. Abra espaço para o seu desejo. Muita gente pensa de forma positiva em algo, mas não abre espaço na vida para isso. Como pretende fazer uma viagem inesquecível se nunca tem tempo no trabalho? Ou como espera melhorar seu relacionamento familiar se não busca um caminho para isso? Caminho do diálogo, por exemplo. É preciso criar espaço na sua realidade para receber aquilo que deseja. Encare como uma limpeza de armário. É fundamental retirar os itens antigos e montar um ambiente que poderá abrigar as novas compras. Para aplicar isso na sua vida, corte relacionamentos tóxicos, supere os traumas e lembranças que não lhe agregam nada e procure redesenhar o seu cotidiano para aquilo que pretende obter. O último passo, se não o que eu considero mais importante, é que você seja grato. Nem sempre as coisas saem como esperamos, mas e daí? Está tudo bem. O poder da lei da atração não fica menos intenso quando algo não acontece no momento ou do jeito que você esperava. Mesmo assim, é importante ser grato, pois essa é uma das principais manifestações positivas. Todos os dias, tire um tempo para pensar em seus desejos, mantenha o foco e pratique a gratidão. Aproveite as oportunidades que surgirem e siga pelos caminhos que se descortinam na sua frente. Ao manter a sua vibração positiva, será impossível não atrair coisas boas. Depois de entender tudo isso, você já conhece o principal sobre o poder da lei da atração. Para aproveitá-la ao máximo, não deixe de incluir essas práticas em seu dia a dia e prepare-se para receber os primeiros resultados.